freguesia nada medra, nem sequer expulso. Isto certamente é da ressalca. Isto é a ressalca. Da ressalca não é. Isto é mau olhar. Mau olhar. Ah, já esqueceste? Olha, José, eu, para falar com franqueza, já estou farta de amar para ela. Oh, Maria, eu não te percebo. Abra, tu achas que cada uma que... Eu não sei como é que se consegue andar parado. Eu não sei. Ah, homem, isto é uma maneira de falar. E quero dizer com isto que estou cansada de ficar aqui fechada neste canto. E quando todas as pessoas passeiam por aí, tudo quanto é lá, prefiro todos terem um quarto. Menos a gente. E tu sabes porquê. Mas tu sabes porquê. Não. Que somos uns atrasados. Uns atrasados. Olha, eu sempre ouvi dizer que um quarto com que ajeitar a mesa. Ah, mas será que a mesa dos outros é mais farta do que a nossa? Olha que eu não acredito. Não acreditas nem eu. Ah, mas deixa que sabe o que por lá se passa. Pois é, mas eles vivem infelizes e nós somos uns tristes. Uns tristes! Olha, Maria, eu acho que a felicidade não consiste em ter aquilo que não se pode ter. Tu não achas que não dá muita gente para ir a fazer vista grossa com aquilo que não aceita? Tu achas muito mais vale a gente viver humildemente com aquilo que é nosso? Não custa a mostrar grandezas com aquilo que eles. Ah, Aldão, tu se calhar queres dizer que esta gente toda que está para aí que tem que ir é tudo com o dinheiro emprestado. É verdade. Se os bancos fechassem a porta, eu gostava de ver quem é que tinha cá. Pois é, pois é. Mas a gente, graças a Deus, temos um dinheirinho guardado. Ah, com certeza vai dar para comprar um carrinho. Não é preciso coisa de luz. Logo que der para levantar os pés de chão e nos levar aqui e ali, há logo. E já me fico bem, já me fico feliz para comer. Mas se tu achas que está certo a gente gastar o resto dos 20 que a gente tem numa coisa que não é de primeira necessidade? Ah, e é de primeira necessidade para os outros? Não, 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 os outros não, não, que são os fossem deitados. Vamos lá abaixo que tu vocês não lhes nada. Olha, José, e nunca te peço nada, mas eu gostava imenso que atendesses a este meu pedido. É esta a minha última vontade. Oh, acho. Se tu quiseres que eu morra feliz, compra-me um carro enquanto guardes. É, sabes o que é? Eu gostava de fazer um manguito de todo o tamanho, aqui nesta vizinha do lado. Passa-me a gente toda esticada que nem sequer desfala. Pois isso, olha, Maria. Pois isso é um cruzamento falso, que não tem que admitir a quem está de vendas cadeiras. Mas era isso mesmo que eu queria tirar pela cara fora. Então nós vamos comprar um quarto, mas é ali com dinheiro à vista. Assim, olha assim, aqui é vantagem. Ah, bom, pois vai, é uma vantagem muito grande. Ah, oh, sim, senhor, sim. E agora gastou o dinheiro todo, sem ter de patrimônio. E a gasolina que está cada vez mais cara. É bom! É bom! Para a gente comer, a gente resolve o problema com a açúcar. Porque todos vêem o que é visto e ninguém vê o que é como. Ninguém vê aquilo que é como. Oh, tu achas que é engraçado a gente andar a passear aí de cá? Com a barriga desconsolada, com um colo de couro sem conduto? Ora, para a gente andar assim. Josué! Josué! Enquanto há aquele povo, a gente vai mais a vendê-lo. A gente vai mais a vendê-lo. Para a ajuda, Alô. Vendo o leitão para a ajuda de a gente comprar o nosso carro novo. É, o leitão? Sim, o leitão. Ora, dizem que a barriga leva tudo e não é mentira nenhuma. Olha, a gente passava muito bem um ano sem mataça. Oh, e ainda passa um ano sem carro. E o leitão? Olha, não achas que é triste a gente ir passear com um quadro de couves sem conduto? É, bom, isso é a falta dos companheiros ir para ir para onde é que é. Olha só, pois eu já tenho um pensar bem diferente. Para mim, um passeio de carro está acima de tudo. Todos os consolos. Olha só, tu julgas
que alguém pense o que é que esta gente leva toda na barriga quando anda para ir à praia passear cá. Pronto, a sociedade só tem valor o que está à vista. Ah, bom. Se tu queres uma carinha e tudo que faz parte da vida com o Lisboa, tu já sabes. Ora, estava. Vejo-me obrigado a concordar com essa tua tensão. Até que enfim. Ora, mas se a coisa não dá certo, para ir dar as minhas mãos, os poés e o resto da família. Esperança, confia em mim que nunca te deixei ficar mal. Uma vez é a primeira. Uma vez é a primeira hora, mas seja feita à tua vontade. Olha o meu rico lateral. Ora que está de feras difícil de convencer um diabo do homem. Mas nem quem vem a dar o calhão e nem fica atrás das outras pessoas. Era só o que faltava. Se qualquer polintra pode ter um lugar, nós que somos remediados, porque é que não havemos tempo? Ah. Já estou farta de ver esta cambada toda a fazer pouco de mim. Ah, eu me arrepio. Com um quarto latino. Thank you.
preguiça que é trabalhar. É verdade, Joana, porque me dá mais jeito que andar todo ali a bater no peito, metida na igreja, e no final de contas, olha aquilo que se sabe. Oh, mulher, temos que devemos pôr as coisas de Deus em primeiro lugar. Olha, Rosa. Agora, Bruce, então vejo que eu empreendo o quarto para me pagares para aqui aquele dinheiro que te investi para a ajuda da prestação de quarto. Ah, mulher, está bom. Eu vou ver o que posso fazer. E preciso da consciência. Ou até agora me senti afrontada. Ah, afrontada, afrontada. Pois tu não ficas afrontada com qualquer coisa. Eu nunca te conheci vergonha nenhuma. Ora bem, eu sempre fui uma mulher séria e nunca dei de falar ao mundo. Dessem na cara aquilo que dizem por trás, tu ficavas a saber o que é que me defesa a teu respeito. Ah, ficavas mesmo. Pois olha, eu cá por mim não sou falsa. E aqueles que falam por trás, ora, falam aqui para o meu rabo, quem é que sabe dar a resposta? Recebe cá umas certas beatrizes falsas. Esta gente ainda parece que vai ter que fazer em casa. Passa o dia todo na igreja a bater no peito e os outros trabalham para si. Ah, mas nós não somos assim. Ah, agora cá. Ah, às vezes faz mal a pena ter um padre assim. Já vem. Vê, tipo, está de inglês. Ainda não atrai certas beatrizes falsas. Trabalha que eu te estarei. Ora, a senhora está para aí bem perfeitinha, com certeza não é para aquilo que faz. Passa o dia na igreja a bater um coito e os outros a trabalhar para si. Para uma mulher como tu, que é rato ver na igreja, estou a ver que sabes umas coisas, mas esqueces outras. Ah, e também te quero dizer, se quer não trabalhar, não comer, ah, vamos ter muita gente a passar fumunha na Francia. Ah, então a senhora quer dizer com isso que nosso senhor era a favor dos balões? Quem é a favor dos balões é o governo que está a dar um subsídio para eles comerem e beberem sem fazerem nada. Mas eu é que sou ocupada.
Se estivesse a trabalhar aqui metida dentro de casa, não estava agora a parar a muda toda que passa pela porta. É ó! À hora que a garagem apertadinha é de sombra de mulher. Como de manhã e tira à noite, até mesmo à tardinha. Só que queria mudar o óleo, que na garagem é assim. Mas claro que ele tem que levar o ordem para escorregar melhor. É porque já estava a levar a conversa para outro lado. É bom. Sei. E nada, tu queres para a nossa vizinha aqui. Que ela saiu daqui há pouco, corrada entre as pernas. Tu agora se calhar foste brigado com a mulher. Ah, porquê? Porquê? Pois foi uma vez que ela teve um descaramento. Vim pedir dinheiro emprestado para a ajuda da prestação de coar. Emprestaste? Só se fosse mesmo com ela. Se a tal coisa faz, nunca mais me vinha. Nunca mais. Pois é, para tu vês que esses presentes nem tudo são válvulas. Nem tudo são válvulas. Garçom, deixa-te. É bom! Deixa lá a garagem na vizinha! Que a gente vai fazer uma garagem para o nosso carrinho! É bom! Vamos fazer uma garagem para ele não apanhar sal! É bom! Não, já! A gente já temos. A gente já tem uma garagem que dá para guardar nem que seja uma carne nessa carreira! Já sabes onde é que fica a porta da garagem? É bom, deve já para ti. Ora, aqui na companhia da avó não te acontece mal nenhum. Sabes, é porque neste lugar às vezes aparece gente meia atrevida e que abusa da influência das pessoas. Eu sei que a tua vocação é para ser freira, mas vais tirar a tua carne de couro só, tu saber não ter o quadro. Oh, avó, não se preocupe tanto comigo. Eu já não sou criança nenhuma. E quanto a isso de ser freira, se não é o caso de pensar ainda muito bem. Avó, quando era nova, sentiu essa vocação? Pois, talvez, isto é. É que posso ter sentido qualquer coisa, tá? Mas depois houve um rapaz que me namorou, foi teu avô, tá? E ela foi levada pela cantiga e quis experimentar a casar para ver como era. E foi assim que as coisas aconteceram. Pois já, avó, só de falar nisso já me está a fazer que chegue na boca. Avó, sabe? Aquilo às vezes dá-me assim uns certos azedumes para poder se experimentar. Avó, você quer ficar para casar? Agora calma, minha filha. Casar e ser mãe é uma missão honrosa. E demais que a população está a menudo. Porque lá vem essa lei do amor para ajudar a deitar abaixo. Pois quero que a minha avó saiba que também sou contra. Ah, isso mesmo, minha filha. Mostra que és uma jovem.